Pessoal do Arquibancada Tricolor, o São Paulo jogou hoje, ontem, né, contra o Botafogo, partida que acabou 0-0, né, e ainda não dá para saber se aquela recuperação contra o Fluminense vai continuar, mas pelo menos o São Paulo não perdeu, jogou contra o vice-líder do campeonato, que se manteve na mesma posição, e segue na penúltima posição, e ainda precisando encarar na terça-feira, depois, isso quer dizer amanhã, o Náutico, e na quinta-feira o Criciúma em casa. Quer dizer, agora o São Paulo faz aquela maratona que é a CBF pensando que o futebol é NBA, né? Quer dizer, dia sim, dia não, o São Paulo joga agora tá uma festa. O jogo foi razoavelmente equilibrado, um pouco embolado, o Botafogo pressionando mais. Na verdade, o Botafogo teve chances mais contundentes que São Paulo. São Paulo não teve tantas chances não teve tantos lances perigosos. Teve duas bolas com o Wellington, assim, mas errou muito, pecou na finalização, no passe, no lançamento. Mas a defesa deu uma melhorada, né? Ficou um pouco mais estável do que era. Rogério Ceni jogou bem, fez uma boa defesa no chute do Seedorf. Apesar que fique dúvida se ele relou na bola, resvalou muito pouco, a bola estourou no travessão. Mas usou muito da experiência dele para catimbar o jogo, segurou uma hora a bola, jogou a bola de volta, enfim... pediu atendimento em um momento para esfriar o time, enfim. O Douglas jogou aquilo, né? Alternou maus momentos com momentos ruins, com momentos medianos. Ainda é aquela coisa de por que será que ele é o titular do time. Foi um dos jogadores que no Arqui Tricolor, né? Eu estava hoje no Twitter do Arquibancada Tricolor, sofreu mais críticas assim ao lado do Oswaldo. Na zaga, o Rodrigo Caio voltou para a posição original. Para quem não sabe, o Rodrigo Caio jogava antes de zagueiro e foi improvisado como volante, como lateral, mas é a posição originária dele. Mas hoje ele não jogou bem, ele alternou momentos muito ruins com alguns momentos, alguns lampejos, né, alguns bons desarmes. Teve uns dois bons desarmes, mas perdeu uma bola próximo da área que quase resultou em gol. E assim, erros de passe, marcação, faltas bobas, levou dois chapéus, porque foi para cima do zagueiro muito afoito, né, tava um pouco afobado. Enfim, tava naquela coisa de mudar de posicionamento, né? Tá acostumado a jogar de repente de volante que você precisa antecipar mais, e na zaga sentiu um pouco. O Antônio Carlos estreou hoje, fez um jogo belíssimo, apesar de ter perdido um gol, né, um chute que ele tentou de primeira de esquerda, a bola ainda voltou, ele errou de novo, mas desarmou o Seedorf numa bola que poderia ter resultado em gol, foi um lance assim contundente, e conseguiu mostrar ali uma certa solidez. Parece que na zaga nós temos um nome novo, né? E o Reinaldo jogou futebol feijão com arroz, muito parecido com o que o Carleto vinha fazendo. O Reinaldo vai para a linha de fundo, cruza, parecia estar com mais confiança depois do gol na partida passada. Chegou a fazer uma bela jogada, né? Ele enfiou uma bola para o Jadson, que acabou batendo para fora, né? Chutou assim muito mal, mas assim mostra que tem bastante visão de jogo, bastante vontade e tal. No meio-campo, Fabrício errando muitos passes, né? Teve um momento que ele deu uma arrancada para fazer uma jogada como ponta direita e cruzou para ninguém, mas assim, no geral, errou muitos passes, apesar de ter marcado bem e tal. O destaque ali na marcação acabou ficando pro Wellington, que hoje jogou melhor, já o segundo jogo de ascensão do Wellington. Na armação, o Jadson muito sumido, levou o terceiro cartão amarelo, não vai encarar o Náutico amanhã. O Ganso jogou bem novamente, fez algumas boas jogadas, ajudou no desarme. Ainda é um futebol tímido, mas já mostra uma franca evolução. E o Lucas Evangelista começou a se soltar, parece realmente é um garoto que tem habilidade, parece ter futuro, né? O destaque negativo do jogo, aliás, o troféu Cone, né, do jogo, vai para o Oswaldo, que não se sabe o que aconteceu com o futebol dele. Assim, jogador nulo, perdeu praticamente todas as jogadas que disputou, não conseguiu produzir nada e o São Paulo dependia dele. Acabou sendo substituído pelo Wellington, que mostrou um pouco mais de vontade. Teve duas ou três oportunidades que ele perdeu na cara do gol, mas ainda é pouco, né? O São Paulo volta agora no jogo do Náutico, volta Luiz e Luiz Fabiano. A gente espera que o time tenha mais faro de gol. O Fabrício acabou saindo para o Paulo Miranda, mas o Paulo Miranda jogou muito pouco para avaliar, e o Negueba estreou no lugar do Jadson, e foi interessante que ele deu três puxadas de bola, quer dizer, parece realmente um jogador que vai para cima, mas em um desses lances percebe-se que ele não está ainda com muita velocidade, ainda não tem aquele ritmo de jogo, então a gente não sabe como é que o Paulo Autuori vai trabalhar isso.
São Paulo volta agora terça-feira contra o Náutico. Agora só a vitória interessa. É Náutico e Criciúma, tem que ser duas vitórias. Tem que fazer 6 pontos aí para ver se sai dessa degola. E depois enfrenta a Ponte Preta no domingo. A promoção nossa do Arquibancada Tricolor, é bom falar, né? Você que quer ganhar uma camisa autografada, não deixe de participar dessa promoção, né? A gente vai ter um sorteio ainda nessa semana. Você precisa entrar no fórum Arquibancada Tricolor. Então você vai lá no site, coloca www.arquibancadatricolor.com.br, procura a aba fórum. Você vai se cadastrar no fórum, você que ainda não faz parte, e vai em procurar um tópico lá, quero ganhar essa camisa. E você vai ter que postar lá essa mensagem, quero ganhar essa camisa. Depois de feito isso, tem que curtir a página do Facebook do Arquibancada Tricolor, que é facebook.com/arquibancada, do Repórter Bandana, que é facebook.com/repórterbandana, e nosso canal no YouTube, que é youtube.com/arquibantube, né? É, tá, enfim, a promoção está rolando, nós vamos sortear 5 camisas, a primeira já foi sorteada, então sobram ainda 4, né? Nos meses de, agora é agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, é a camisa do Rogério Ceni, tá? Falando em camisa, para quem não tá vendo, eu estou com uma das camisas do Arquibancada Tricolor, né? Que se você gostar, tem mais modelos como esse na loja. Então, na quarta-feira a gente volta com o que foi o jogo contra o Náutico, a gente espera poder falar de uma vitória, e depois, já preparando o terreno para o jogo de quinta-feira contra o Criciúma, eu já comprei meu ingresso, estarei lá, espero todo mundo lá, vamos lotar o Morumbi daqui até o final do ano. Um abração para todo mundo.